esse é o táxi que eu e a Alessandra e a Tatiana estamos pegando. De Tacna, no Peru, para Arica, no Chile. Que beleza, observem o fundo musical. Ah, tem uns ETs também no para-brisa. Olha. E aqui atrás. Que beleza. Mostra a lotação. Hã? A lotação. A lotação completa.